todos os outros ramos, científicos, lógicos, filosóficos, todas as religiões têm como pedra principal, ou têm como senhor, todos têm como mentor, homens, seres mortais. Viveram, morreram, passaram. A Bíblia não. Ela tem como mentor aquele que vive pelos séculos dos séculos. O autor da Bíblia é vivo até hoje. A história não achou registro. Nenhum fio de cabelo de Jesus foi encontrado, nem uma unha, nem um osso mortal. 3 dias ele deu para a morte o gostinho. No terceiro a pedra rolou, e de uma forma transcendental, sobre-humana, sobrenatural, aquele homem, aquele ser ressurgiu dos mortos. Ele a si próprio ressuscitou. Ele ressuscitou dos mortos, e a Bíblia diz que ele vive pelos séculos dos séculos dos séculos, de eternidade em eternidade, para sempre, somente sempre. Esse é o Deus do cristianismo. O homem que escreveu isso aqui, eu queria chamar Thomas Edison, eu queria chamar o da lei da gravidade, Isaac Newton, eu queria ver como que eles classificariam. Jesus um dia foi passear em cima das águas, andando em cima das águas. O autor dessa Bíblia caminha sobre águas. O autor dessa Bíblia multiplica do nada a matéria. 3 peixes e 5 pães alimentaram 15 mil pessoas. Eu quero ver se Mao Tse-tung fez isso, a Latoya Khomeini fez isso, eu quero saber se Mussolini, Lenin, Stalin, Marx fizeram isso, quero ver se João Paulo II, Bento XVI fizeram isso, eu quero ver se Albert Einstein, Louis Pasteur fez isso. Não, ele é sobre-humano, ele é Deus. O cristianismo não é mais um conto da história, o cristianismo é toda a história, o cristianismo é tudo que se pode ter. Não existe 1, 2, 3 caminhos, só existe um caminho, Jesus Cristo. A ressurreição de Lázaro, Jesus já cheira mal, já cheira mal, nos reporta que Lázaro estava em estado de decomposição. Lázaro estava em estado de putrefação. Bichos já haviam comido, inchaço, perda da vitalidade de todos os órgãos, estava em decomposição. O milagre de Lázaro não foi só a ressurreição, restauração da pele, do tecido muscular, vértebras, ossos, corrente sanguínea, foi um milagre espetacular. Jesus teve que recompor toda a estrutura física de Lázaro, batimento cardíaco, neurônios, teve que dar melanina, teve que trazer tudo a ele. Quando ele diz, Lázaro, vem para fora, Lázaro se recompõe, envolto em lençóis, sai caminhando mais vivo do que antes quando tinha morrido. Esse é o Jesus dessa Bíblia. Eu sou a verdade única, absoluta, exclusiva. A minha palavra escrita, a minha trajetória terrena mostrarão a toda a terra o que é a verdade. Ele próprio é a verdade. Ele é a verdade absoluta sobre tudo. A verdade sobre morte, Jesus. Sobre vida, Jesus. Sobre pecado, Jesus. Sobre inferno, Jesus. A verdade sobre ciência, sobre qualquer coisa, ele é a verdade. Buda, Maomé, Confúcio, Hare Krishna, vai, vamos colocar Pilatos, Madre Teresa, Bento XVI, Sócrates, Aristóteles, coloca São Pedro, Santa Maria, coloca Pasteur, Head, coloca Descartes, coloca Freud, Lacan, Einstein, coloca Lenin, Stalin, Marx, Mussolini, coloca os reis, os filósofos, os deuses, coloca a Marduk, Astarte, coloca Faraó, coloca Nimrod, coloca César, coloca Alexandre o Grande, Carlos Magno, coloca eles, viveram 1, 2, 3, 30, 40, 50, 60 anos, um dia,
mesma morte e o ceifou há milênios, séculos, estão mortos para sempre. Jesus passou pelo teste da morte. A morte veio numa sexta-feira, quando o soldado fura o corpo, quando ele diz: está consumado, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Morreu igual todo mundo. Sexta-feira morto, sábado morto, domingo o jardineiro. O que procura entre os mortos? Aquele que vive não está mais aí. O teu Jesus, ele ressuscitou dos mortos e vive para sempre. Glória a Deus, glória a Deus.